saca, atenção, lançou, chegou pro Carlinhos, vai marcar, bateu, passou! O primeiro momento do Grêmio, olha, o Grêmio botou, passou, soltou, vai marcar, vai resolver tudo e botou por baixo! Baixou os paus, abaixo da defesa, bota para o Carlinhos, José Vitor bateu pro nosso. Vasconcelos para a área, levantamento feito entre a zaga, Vinícius esperou na cabeça. Passando por ali, o Santos recebeu entre a zaga, o Santos e o cabeça do Vasconcelos. Carregou, botou na frente, entrou na frente, pulou, sobrou o Batista, bateu, espalha, botou no peito para marcar, botou para elevação. Passou o caminho, pintou, coloca a perna direita, vai tentar dar um bateu. Escanteio. Sandri, perna na direita, levantamento lá no segundo, fechado,